E esse vídeo é o primeiro vídeo, tá, dos preparativos da festinha de Isaac. Eu tava gravando com outro celular, que é o novo, porém ele descarregou, né? Então eu resolvi adiantar um pouquinho gravando com esse mesmo. Isso aqui, gente. É Isaac, gente, imitando o carrinho, porque ele tá vendo ali que o tema da festa de Isaac é sobre o tema carro. Ô, coisa fofa! Então, gente, tá tudo aqui espalhadinho, os confetes que vai ter na sacolinha, tá? E eu vou mostrar pra vocês, gente, a sacolinha dele vai ser essa daqui, de TNT. Eu escolhi preto, vermelho e amarelo. Gente, eu comprei dessas porque foram mais baratas. Essas daqui estavam no valor de R$2,80, né? É, queria trazer dessa, mas eu achei muito simplesinha, assim, que não ia caber quase nada dentro. Porém, eu queria mesmo era aquela sacolinha de plástico. Dá ele, meu tripé. Eu queria mesmo, gente, era aquela sacolinha de papel. Porém, não tinha. Então, eu comprei essas mesmo e não vai fazer diferença nenhuma que vai ficar com muito amor e muito carinho, tá certo? Então, vou virar a câmera e mostrar pra vocês os doces que vão dentro das sacolinhas. Beleza? Meus amores, interrompi o vídeo aí, né, de vocês. Mas eu queria dizer aqui, antes de começar o vídeo, gente, que o que eu coloquei na sacolinha pros meninos, gente, foi de todo amor e todo carinho, tá certo? E foi de acordo, gente, com o que minhas condições estavam dando. Eu poderia, assim, comprar mais coisas pra botar dentro da sacolinha. É tipo, que eu queria muito comprar, que era no Si e tal. É, os chup-chup, que vocês vão ver no próximo vídeo se eu comprei ou não comprei. Outras coisas a mais que eu queria colocar. Porém, gente, eu analisei e vi que se eu for comprar, ou se eu fosse comprar, não iria dar a minha condição financeira para outras coisas que também é muito importante no bolinho dele, né? Então eu decidi que ia ficar por isso mesmo, a sacolinha dele. Porém, vai ter outras coisas deliciosas que também vai ser servido para as crianças, que vai ser pirulito de jujuba, pirulito daqueles do chavezinho, vou deixar a foto aqui, pirulito de chocolate, vai ter trufa, vai ter um monte de coisa, gente. Então as crianças vão levar tudo pra casa. Então eu espero que vocês me entendam, porque eu sei que vai ter gente que vai falar: nossa, que pouquinho, nossa, credo, só isso. Mas, gente, o só isso é do fundo do meu coração, todo amor e carinho pra cada uma das crianças que vai vir, tá certo? Fora pras mamães também, né? Então só queria dizer isso e dizer a vocês que tudo que eu tô fazendo é com muito amor e carinho, tá bom? E continuando falando aqui, não é uma festa, gente. É um bolinho pra não passar em branco. Eu chamei só as pessoas mais próximas, né? E é numa faixa de umas 40 pessoas, 35, 40. Eu acho que umas 35, fechando. Mas espero que quem venha realmente é quem Deus quer, né? E que vai todo mundo estar aqui, se Deus quiser. Deus quer todo mundo aqui. E é isso. Tá bom? E é isso, meus amores. Então, bora lá voltar pro vídeo. Então, meninas, vou mostrar, começando aqui pra vocês. Eu comprei esse pacote aqui, ó, de pirulito de coração. Porém, ele não vem dizendo quantos ele vem. Então, eu abri aqui atrás e contei ontem. E ele vem 50 pirulitos. Comprei esses daqui, ó, frutas sortidas, mastigáveis, que é aqueles docinhos... molinho, né? Aí ele vem morango, uva, cereja, laranja e abacaxi. Comprei esse. Comprei esse pirulito aqui. Babon, sei lá. De iogurte. Que vem uma faixa de 50. Ele tá até dizendo aqui, 50 unidades, ó. Tá vendo? Comprei esse pacote aqui também, sortido. Gente, olha o tamanho disso. Olha o tiquinho que vem. Foi R$3,80, meus amores. Esse aqui foi 5, esse aqui foi 7, esse aqui foi 5. Aqui comprei um quilo de jujuba, que também vai nessa colinha. Aí, Mo, gente, naquele dia, a Mo tinha comprado, que a gente foi no mercadão, no atacadão. Ele comprou esse negócio aqui de Big Big, que vem tatuagem com os personagens, né, heróis. Então, esses Big Bigs aqui vêm numa faixa de uns 90 a 100.
Então, desses aqui vai de 2 a 3 nessa sacolinha. Aí aqui a gente comprou esse doce de amendoim, que eu já abri, né? E a gente pegou uns. Ele é assim. E em cada sacolinha vai um desse. Aí, gente, aqui também, olha. Comprei esses docinhos que eu tirei na embalagem, que é de coraçãozinho. Ele tem uma faixa de uns 60 aqui. Aqui tem alguns sortidos, que é geles, tá vendo? E Big Big do rosa. E alguns bombonzinhos também que eu comprei por fora. Aí aqui são 30 pops, pirulito pops, tá vendo? Sortidos, eu comprei também. E essa balinha de café que tinha aqui em casa guardada. Então eu vou acrescentar todos. E esses pirulitos aqui, gente, não vai na sacolinha, mas vai ficar em cima da mesa, tá bom? Mas a cada criança vai ganhar o seu. Aí de pipoca, gente, eu só comprei dois pacotes de salgadinho desse aqui, ó. Tá vendo? Desse aqui, tipo batatinha. Comprei, Mo comprou essa pipoca doce, que vem 10 da grande, e mais um pacote. Então são 30. E como vai ser o que vai ter nessa sacolinha? É isso, tá bom? Basicamente tudo isso aqui que vai ter na sacolinha dos meninos. E a sacolinha, gente, de TNT, ela vai ficar assim, olha. Eu comprei esse adesivo, veio 10, aí eu vou comprar mais. Aqui tem uma pipoca da grande, porém não tem doce nem nada. Você pode ver que ela já dá um preenchimento bem bacana. Fora que eu vou ainda colocar os doces. Então, eu vou colocar os doces aqui e volto pra vocês verem finalizando a sacolinha, beleza? Então, meninas, vamos começar aqui. Bia tá segurando a sacolinha, tá vazia. Aí vamos começar a encher. Eu vou encher uma pra vocês verem como é que vai ficar por dentro. Não cabe na minha mão. Vou colocar dois confeitos desse dentro da sacolinha. Um pirulito pop dentro da sacolinha. Ó, um pop. Um de café. Eu não sei se a criança gosta muito. Eu vou botar duas balas dessa. Duas balas dessas são quatro balas. Quatro balas. Pera aí que desligou o flash. Aí, vamos colocar um croquetezinho aqui. Um pirulito desse, de coração. Vamos colocar dois Big Big desse aqui. Vamos colocar um gelos e um Big Big desse aqui. E vamos colocar um pirulito desse aqui. E pra finalizar nossa sacolinha, vamos colocar a pipoca aqui dentro agora. Olha só, gente, como ficou bem recheadinha nossa sacolinha. E ainda falta o chup-chup, que eu vou ver se eu compro essa semana pra colocar aqui. Mas ela vai ficar assim. Agora, meninas, eu voltei aqui, né, pra mostrar pra vocês. Agora, basicamente, o que a gente colocou aqui dentro. Amores, é isso aqui, olha, que vai na sacolinha dos meninos, tá vendo? Pirulito. Chiclete, amendoim, vai isso aqui na sacolinha. Fora que ainda vou comprar um chup-chup, que no próximo vídeo vocês vão ver, né, o que é esse chup-chup que eu tanto falo. Então, eu optei por uma da grande porque eu achei que ia preencher mais e realmente preencheu. Então, pra mim valeu a pena porque aqui, olha, eu tenho três pirulitos, três confeitos do duro, tenho três confeitinhos, quatro confeitinhos dos mole, um gel, três Big Big e isso aqui. Então tá ótimo, gente. Tá ótimo. Tá. Deixa eu mostrar aqui pra vocês como é que tá ficando. Olha a sacolinha como é que tá ficando, gente. Bem gordinha, bem recheadinha, bem pesadinha, ó. Então eu ainda ia, gente, comprar no Cita, mas eu acho que não tem necessidade. Se eu comprar no Cita ou Chup Chup, que eu disse a vocês. Eu vou colocar dentro de outras lembrancinhas que tá pra vir, né? Pra dar pras crianças. Então, vá no Cita em uma lembrancinha. Alguma lembrancinha eu coloco no Cita dentro e um chup-chup. Mas aqui dentro vai ser o que eu mostrei pra vocês mesmos. We'll be right back.
terminei e ficou assim, ó. As sacolinhas, as vermelhas, as pretas e as amarelas. No total de tudo, deu 40 sacolinhas. Só era pra fazer 30, mas eu fiz 10 a mais. Porque o imprevisto, né, a gente tem. Então aqui é só os preparativos. Ela ainda não tá finalizada. Então, meninas, voltei com meu celular, né? A bateria tá... Bateria não. O armazenamento tá pouco. Então, como eu disse pra vocês, são 10 vermelhas, 10 pretas e 10 amarelas. Aí eu fiz mais 10 dessas aqui, ó, que eu mostrei pra vocês. Ela é tão bonitinha, né, gente? Porém, só cabe uma pipoca da pequenininha, ó. Não cabe mais do que isso. Ela parece ser do mesmo tamanho dessa aqui, mas não cabe. Eu botei um salgadinho aqui dentro, não coube. Pra fechar, ele fica aqui assim, ó. Não fecha, teria que colar aqui em cima. Então eu preferi, vou comprar mais um pacote de salgadinho e vou fechar ela com um salgadinho, né, assim, ó, aí ela vai ficar mais ou menos assim, cheinha, mostrando só o carrinho assim, mas tem a mesma quantidade de confeito e só vai ter uma pequena diferença que é o salgadinho menor. Se der pra colocar salgadinho pipoca, eu coloco. Aí aqui ficou, ó, elas todinhas com as mesma quantidade de confeito, os confeitos deu pra tudinho, gente. Aí ainda sobrou aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês. Aí aqui tá as que já tem a carinha do carro. E ainda faltou essas duas aqui, porque não tem mais essas fitinhas assim, ó. Essas fitinhas aqui não tem mais, então essas duas aqui eu armazenei. Porque como eu disse a vocês, essas daqui ainda não estão todas preparadas, finalizadas. Isso aqui é só o preparo. Elas ainda vão receber o adesivo, que é um adesivo desse aqui do grande. E uma fita de cetim aqui com um caixinho bem bonitinho. Então todas elas vão receber. Vermelha. Não, essa aqui vai ser vermelha, amarela e aqui vai ser vermelho com adesivo. E essas aqui também, fita de cetim. E o que sobrou, gente, foi isso aqui, ó. Eu misturei aqui, porque no dia da festa eu vou botar no bexigão esse resto de confeito aqui e por mim estourar. Aí Big Big sobrou, veio sem Big Big. Aí eu botei o resto aqui. E os pirulitos, gente, esses daqui, eu ainda vou comprar mais dois pacotes com 10, que são 30, né? Ou mais três pacotes, pra fazer os 40. E vou personalizar eles assim, ó, com a taguinha do nome Carros, tá vendo? E vai ficar assim, tudo bem bonitinho, se Deus quiser. E as lembrancinhas vocês vão ver em outros vídeos, né? Eu tô esperando uma pessoinha aí mandar umas lembrancinhas. Eu consegui também comprar outra lembrancinha que eu quero muito pra dar pras mães, que é bem bonitinha. Se eu conseguir, eu compro, mostro pra vocês. E outra lembrancinha que tá pra chegar. Quando chegar a lembrancinha, eu vou fazer um vídeo mostrando também pra vocês. Então, a primeira parte do hashtag Zack faz um foi a sacolinha e o que ia ter dentro da sacolinha. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, gente, se inscreve aqui no canal. Deixa o teu like pra me ajudar, tá bom? E é isso. Até o próximo vídeo. E não se esquece de me seguir, tá bom, gente? Lá nas minhas redes sociais, que é Patrícia Araújo. E, gente, olha, eu acho que no dia eu vou dar assim, ó. Uma sacolinha, um pirulito e a lembrancinha da mãe. Então é isso. Tchau, tchau. Fiquem todos com a paz de Deus.